assistindo. É com muito prazer que apresentamos aqui essa mesa intitulada BNCC, PNLD e Enem, impactos de políticas educacionais de ensino de línguas, que vai abordar tópicos relevantes para se refletir sobre o processo de ensino e de aprendizagem de línguas no Brasil. Essa mesa, ela é composta pela professora Luciana Maria Almeida de Freitas, que é docente da Faculdade de Educação da Universidade Federal Fluminense. Ela atua no programa de pós-graduação em Estudos de Linguagem, na linha de pesquisa Teorias do Texto, de Discurso e da Tradução, na graduação em Letras, lecionando pesquisa e prática educativa, tanto de língua portuguesa quanto de língua espanhola e de outras línguas adicionais. A mesa conta também com a participação da professora Gladys Plaine de Quevedo Pereira de Camargo, que é vice-diretora do Instituto de Letras da Universidade de Brasília desde janeiro de 2022. Ela é professora associada do Departamento de Línguas Estrangeiras e Tradução do Instituto de Letras da Universidade de Brasília e também atua no programa de pós-graduação em Linguística na Universidade de Brasília. A mesa também é composta pela professora Paula Tatiane Carreira Zundi, que atualmente é professora associada do Departamento de Letras Anglo-Germânicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro e é professora permanente do Programa de Pós-Graduação Interdisciplinar em Linguística Aplicada da mesma instituição, a UFRJ. Então, nós vamos começar com a apresentação da professora Luciana de Freitas, que tem como título A Reforma Empresarial da Educação e seus Impactos na Educação Brasileira. Professora, o espaço é seu. Boa tarde, é um prazer estar aqui conversando com vocês. Eu não sei se está acontecendo algum problema na transmissão, mas eu não estou me vendo nem vendo meus slides, gente. Bom, então vou começar aqui a conversar de qualquer maneira. É um prazer, então, estar aqui conversando com Gladys, com Juliana e com Paula. Uma honra ter sido convidada pela Lab mais uma vez para falar, né, sobre minhas pesquisas, né, nesse caso especificamente sobre o foco que eu vou dar na minha apresentação é na reforma empresarial e seus impactos na educação linguística. O que que eu faço, gente? Continuo, espero um pouco. A transmissão está com problemas? Estou esperando um comando aqui, então, tá certo? Tatiana, vou aguardar então. Bom, então agora nós vamos dar continuidade com a apresentação da professora Luciana de Freitas, conforme eu falei anteriormente. Agora vai então, né? Eu vou pedir para subir meus slides, por favor. Tatiana, né? Tatiana que está controlando a sala, isso. Muito obrigada. Bom, então agora está todo mundo vendo aí, né? Paula, Gladys, tá certo. Então, conforme eu já havia dito inicialmente, a minha apresentação ela foca na
no que Luiz Carlos de Freitas chama de reforma empresarial da educação e, evidentemente, seus impactos na educação linguística, que é a nossa área, né? No PNLD, a BNCC, no PNLD, no Enem, tá? Bom, vamos lá. Antes de começar, propriamente, eu queria aqui manifestar meu apoio ao movimento Fique Espanhol, que foi retirado da educação básica também por essa reforma empresarial. No final, eu vou passar as redes do Fique Espanhol para que todo mundo possa seguir, tá? Bom, o que que eu vou falar aqui, então? Reflexões sobre as principais políticas públicas educativas do âmbito federal brasileiro no período posterior ao golpe parlamentar de 2016, tendo como foco os efeitos para a educação linguística, especialmente em línguas adicionais e também na formação docente. Bom, eu estou falando especificamente dessas três grandes políticas: a BNCC, o novo ensino médio e a mais recente de todas, que é a BNC Formação para as licenciaturas. Elas estão totalmente relacionadas e eu vou mostrar isso para vocês aqui, né? Primeira pergunta: qual o objetivo imediato dessas políticas educacionais recentes? Elas têm como objetivo impor um currículo nacional no Brasil. O Brasil ainda não tinha, desde a redemocratização, esse currículo nacional, uma imposição efetiva de um currículo por componente curricular a ser seguido, né? A gente tinha os parâmetros curriculares nacionais, orientações curriculares nacionais, mas que tinham outra natureza. E aí eu tomo uma fala do Michael Apple, curriculista estadunidense, que diz que o currículo nacional é um mecanismo para o controle político do conhecimento. Então, é com isso que a gente está lidando aqui. A gente está lidando com uma tentativa de controlar o conhecimento produzido nas escolas e nas universidades brasileiras. O Michael Apple, ele estava dizendo isso lá nos anos 90, na época em que nos Estados Unidos estava também sendo construído o seu currículo nacional, que é o Common Core. Mas esse texto dele, que foi publicado, traduzido aqui em 2013, ele é impressionantemente parecido, adaptável, aplicável ao que nós temos vivido no Brasil nos últimos anos, tá? Qual a relação, então, entre todas essas políticas? A Base Nacional Comum Curricular, o Novo Ensino Médio, a BNC Formação. A relação é que elas são parte disso que estava lá no meu título, a Reforma Empresarial da Educação. Essa é uma terminologia usada pelo meu xará Freitas, Luiz Carlos de Freitas, professor da Faculdade de Educação da Unicamp. Esse processo é também chamado de Movimento Global de Reforma Educacional, pelo Sahlberg, um pesquisador finlandês. Eu prefiro a designação do Freitas porque ela é bem mais explícita do que a do Sahlberg. O Sahlberg é muito crítico a ela, assim como o Freitas, mas essa designação movimento global pode parecer alguma coisa boa, e não é, né? Nem eles dois opinam assim, nem grande parte, a maior parte da bibliografia de educação elaborada no mundo sobre esse acontecimento, né? E por que que esse movimento, essa reforma, ela é chamada de empresarial? Ela é chamada de empresarial porque ela está lá, fundada, mantida e apoiada por essas fundações e outras fundações, fundações do capital privatista, né, como a Fundação Lehman, que é controlada pelo homem mais rico do Brasil e mais rico da Suíça, pelo Todos pela Educação, pelo Instituto Ayrton Senna, Fundação Roberto Marinho, Instituto Península, Movimento Fundação Docente, Sempec e outras. Todas essas fundações são citadas explicitamente nos documentos brasileiros recentes, né? Estão lá, por exemplo, no Plano Nacional de Educação, que é uma lei que regula a educação de 2014 até 2024, né? Então, isso daí não é uma inferência da minha parte ou de outros pesquisadores. Isso está explícito, né? Aliás, nós vimos ontem uma reunião do futuro governo Lula, né, de transição, com essas mesmas fundações aí, né? Lamentavelmente. Essas fundações, elas são mantidas, isso também não é uma inferência, está lá no site delas, informado
a qualquer cidadão ou cidadã, elas são mantidas por essas empresas, né? Que eu sempre digo que tudo que a gente come, que a gente bebe, tudo que a gente compra na internet é onde a gente coloca o nosso dinheiro, né? Porque são instituições bancárias, editoras, né? Diversas indústrias das mais diversas naturezas. Eu só coloquei algumas. Eu coloquei aí as que envolvem a Globo, Fundação Lehman, Todos pela Educação, mas tem outras. Não são as únicas fundações que estão envolvidas nisso. Há mais do que isso, né? E o que é, segundo o Freitas, essa reforma empresarial da educação? É um processo que começa pela padronização da educação por meio do Currículo Nacional, como chama o Apple, que passa depois, essa padronização, ela passa a ser testada universalmente e bimestralmente, inclusive. Né? Em vários países do mundo, essa testagem é feita por meio de provas externas bimestrais, que as crianças e os adolescentes na escola precisam prestar, né? Feitas fora da escola. O resultado dessa testagem, dessas provas externas, ela provoca uma responsabilização, uma punição ou um benefício, uma punição para quem se saiu mal, escolas, professores e docentes, e uma premiação para quem se saiu bem, né? O que é uma grande incoerência, né? Porque se você faz um exame externo e o resultado de uma determinada escola é ruim, essa escola mereceria mais apoio. E o que acontece nessa política é o contrário. Ela é apenada pelo fato de ter saído mal. E outra coisa, o final disso tudo é a privatização da educação, seja pela terceirização de trabalho, inclusive docente, seja pelo a entrega das escolas públicas à iniciativa privada. Isso tudo está acontecendo em diversas partes do mundo, já aconteceu, já está finalizado em alguns países, como Chile, por exemplo, que foi o primeiro a fazer, lá na época do Pinochet, já foi feito nos Estados Unidos, já foi feito na Austrália, está sendo feito no Reino Unido, né? Está sendo feito em diversos outros países do mundo. Né? Então, isso daqui, já, a gente já sabe o que vai, qual é o final dessa história, exatamente porque o mesmo modelo está sendo implementado em outras partes do mundo, pelas mesmas fundações e empresas de capital privado. Aqui no Brasil, a gente já tem, então, a padronização com a BNCC, com a BNC Formação, que vai padronizar a formação de professoras e professores, quer dizer, não basta você padronizar a escola, você tem que padronizar também a formação de quem vai estar na escola lá, encabeçando o trabalho, né, que é o docente. Essa padronização ela também está acontecendo com o Programa Nacional do Livro Didático, que tem mudado os seus editais para seguir a BNCC. Eu já vou falar disso daqui a pouco, né? A testagem, ela já existe no Brasil, mas em um plano menor. A testagem existe por meio do SAEB, do Enem, do ENAD, mas a gente aguarda, lamentavelmente, que essa testagem seja ampliada, como aconteceu nos outros países que também implementaram a reforma empresarial. E aí depois sobra a responsabilização e a privatização. Na verdade, a gente já tem alguns exemplos disso, né, de responsabilização. Aí são manchetes de jornais dos últimos dois anos, né, 2022 e 2021. Servidores de escolas que atingiram IDEB ganham 14º salário em Vitória da Conquista. Então, a Educação de São Paulo usa a nota do IDEB para pagamento de bônus. Quer dizer, quem subiu o IDEB recebe o bônus, não subiu o IDEB não recebe o bônus. Privatização a gente também já está vendo. Guedes, ministro da Economia, dizendo que prefiro o voucher ao FIES, que é a transferência direta de renda. Bolsonaro corta verba de prefeituras e cria voucher para creche privada. Né? Voucher é você dar para o cidadão, para a cidadã, um voucher para que ele pague a escola privada, né? E nos países em que essa privatização aconteceu, o voucher nunca é suficiente para pagar o total do valor da escola. O trabalhador, a trabalhadora, sempre tem que complementar, né? Bom, isso tudo, essas políticas todas, elas tiveram início de forma mais explícita em 2015, ainda no governo Dilma Rousseff, com a publicação da primeira versão da BNCC.
né? Depois a gente sabe que a BNCC teve uma série de outras versões, né? Já vou falar dela daqui a pouco. Em seguida, após o golpe parlamentar, já com o Temer no poder, houve a publicação da reforma do ensino médio, da medida provisória 746 de 2016, que foi o segundo grande passo e o maior de todos, talvez, para essa padronização, né? Eu nem dormi nessa noite, quando esse documento aí foi publicado, no dia 22 de setembro de 2016, e desde então eu tenho falado dessa reforma da BNCC, né? Essa medida provisória que se transformou na Lei 13.415, que altera a LDB e altera também outras leis brasileiras, ela é uma verdadeira ameaça à educação brasileira e nós queremos a sua revogação. Nós queremos que a reforma do ensino médio, nós, aí eu estou falando, esse nós aí somos as entidades de ensino e de educação, estão pleiteando a revogação da reforma do ensino médio, assim como diversas faculdades de educação e diversas universidades do Brasil, né? Ela afeta o ensino médio, o ensino fundamental, ela afeta o EJA, ela afeta a formação de professores, ela tem uma aparência de pluralidade, né? Porque os anúncios do governo eram sempre, agora você pode escolher, ninguém vai escolher nada, porque isso nem está na lei, a lei nem diz que o estudante é que vai escolher alguma coisa, a lei diz que o sistema, a rede é que vai escolher o que vai oferecer, né? Exclui uma série de componentes curriculares, como excluiu língua estrangeira moderna e impôs apenas a língua inglesa como língua adicional pela primeira vez na história do Brasil, né? Expulsa o estudante trabalhador do ensino médio, precariza o trabalho docente, banaliza a formação, criando notório saber, e impõe a BNCC e a BNC Formação, né? Em forma de lei. Está lá, na lei da reforma do ensino médio, está lá a padronização e a testagem, né? Tem 13 menções à BNCC, tanto como a base, o currículo mínimo das escolas brasileiras, como para a futura testagem. E como eu falei para vocês, ela exclui o componente curricular língua estrangeira moderna, a escolha da comunidade escolar, como havia sido determinado pela LDB na sua versão original, tanto no ensino fundamental 2, né, nos anos finais do ensino fundamental, quanto no ensino médio, porque isso impede a padronização e a testagem, né? Como você vai testar se o estudante, se a rede escolher, sei lá, uma rede em Santa Catarina escolher o polonês, né? E aí a outra no Rio Grande do Sul escolhe o espanhol. Isso impede a padronização e a testagem. Então, é por isso que as línguas estrangeiras saíram, é por isso que o espanhol saiu e deixaram apenas o inglês, né? Como é agora. Revogaram a lei do espanhol, que é a lei que determinava a oferta obrigatória da língua espanhola no ensino médio, que é a lei 11.161, e mudaram de língua estrangeira moderna para a língua inglesa, né? Então, o impacto disso é muito pesado em uma escola inclusiva, em uma escola plural que a gente gostaria de ter no Brasil, né? Aí tudo isso, o Brasil forma professores de alemão, de árabe, de espanhol, de francês, de hebraico, de italiano, de japonês, de polonês e de russo, né? E tudo isso está fora e a única língua obrigatória é o inglês, né? Bom, continuando aqui, nos anos seguintes, 2017 e 2018, ainda com Temer na presidência da República, houve aprovação no Conselho Nacional de Educação da BNCC. Primeiro, da Educação Infantil e Ensino Fundamental, e depois, em 2018, a do Ensino Médio, né? A BNCC, isso daí são fragmentos do documento, né? Ela se diz uma referência nacional para a formulação dos currículos. Mas, na verdade, como eu já defendi aqui, ela é um currículo nacional. Ela tem essas habilidades que dizem, por exemplo, ensino fundamental, habilidades, sétimo ano, língua portuguesa, habilidade 04. Reconhecer em textos o verbo como núcleo das orações. Isso daqui, nada mais é, isso daqui nem é uma habilidade, isso daí é um objetivo, né, educativo. No modelo do Bloom, inclusive, né? Então, assim, ela não, os currículos que estão sendo elaborados pelas redes, todos os que eu conheço estão simplesmente fazendo um copy-paste nas habilidades da BNCC. Em alguns casos, tiram uma, incluem uma,
habilidade, nada mais do que isso, né? A BNCC diz que garante os direitos de aprendizagem, isso está dito lá, por isso ela seria criada com esse objetivo, mas na verdade ela desconsidera a diversidade do Brasil, né? Por exemplo, quando ela inclui como uma de suas competências gerais o uso de tecnologias da informação, né? E como uma competência específica de linguagens também as tecnologias, né? Porque as competências gerais sempre colam nas competências específicas, né? Elas são muito semelhantes. A gente esquece, ou então aqui um exemplo de habilidade de língua portuguesa no ensino fundamental, nos anos finais do ensino fundamental, com uma série de habilidades de gêneros discursivos que dependem do acesso à internet, do acesso à tecnologia. Blog, vídeo, fanzine, fanclip, ezine, gameplay, detonado, série, game, né? Show, sarau, slam. Tudo isso é obrigatório, gente. Tudo isso é obrigatório. Aí tem outra aí também. Uma série, fotorreportagem, reportagem multimídia, infográfico, podcast, vlog, spot, jingle, né? Booktuber, vlogger, web 2.0, né? Tudo isso esquece. Que igualdade é diferente de equidade, é muito diferente da realidade, né? Esse documento não garante a equidade, exatamente porque trata como se o Brasil inteiro fosse uma escola de elite da capital paulista, né? Ou da capital do Rio de Janeiro, aqui de Niterói, né? Nem aqui, porque escola de elite, porque numa escola pública aqui, nem o Colégio Pedro II, que é a escola mais antiga do Brasil, uma escola federal maravilhosa, né? O relato que eu tenho dos professores de lá, das professoras e professores, é que eles não conseguem nem passar o áudio dos livros do PNLD, porque não tem como colocar áudio nas salas de aula, né? Porque a realidade é essa. Uns estão dentro do buraco, outros estão lá no alto assistindo tudo com muito privilégio, e outros estão com a cabecinha assim encostada na grade, né? E aí eu trago sempre essas imagens de escolas públicas de diversos lugares do Brasil. Olha só, a Escola Municipal Raimundo Paixão vai ter que ensinar o detonado, né? E a gente tem escolas como essa em Florianópolis, essa em Alagoas, essa em Fortaleza, né? Essa no Piauí, outra em São Luís, né? Essa é aqui pertinho da minha casa, eu moro no Rio de Janeiro, né? Eu sou da UFF, isso daí é em Quilombo, em Valença, a 120 quilômetros daqui da minha casa, né? Se a gente for consultar também os dados, a gente vê que o censo de educação, ele tem, censo de educação último, que está pronto, né? Internet para alunos, só 27% das escolas municipais têm do Brasil, né? Nem vou entrar em outros detalhes, que não tem nem banheiro para as crianças. O banheiro unissex, lembram do banheiro unissex? Para começo de conversa, não tem nem banheiro, quanto mais unissex, né, gente? A viagem. Não resisto a falar isso. Outro ponto que aconteceu também em 2017 foi não, na verdade é da base, desculpa, é da própria BNCC. A própria resolução da BNCC diz que o Programa Nacional do Livro Didático deve atender o instituído pela BNCC, né? E foi isso, na verdade, que aconteceu, porque houve um decreto em 2017 dispondo sobre o PNLD e que diz isso lá naquele item que está em destaque, né? Apoiar a implementação da Base Nacional Comum Curricular. E é por isso que o PNLD mudou muito, especialmente o PNLD de ensino médio, né? Para seguir a reforma do ensino médio. E aí, por exemplo, a gente vê, esse daí é o PNLD 2020, que é ainda de ensino fundamental. Saiu a escolha de livros de língua estrangeira moderna em inglês e espanhol e passou a ser apenas língua inglesa, como vocês estão vendo lá na setinha, né? O de ensino médio, então, foi o verdadeiro caos, né, gente? Depois, em 2019, né, mais recentemente, o que que a gente teve? A resolução que cria novas diretrizes curriculares para formação em licenciatura, a BNC Formação. A BNC Formação, ela também e gente, eu pulei, saiu fora da ordem, né? Bem que eu achei que tinha alguma coisa fora da ordem aí. Isso daí era para eu ter falado antes, era o PNLD também, o PNLD 2021 de ensino médio, que foi publicado em 2019, e olha só,
Não tem mais livro por componente curricular. É linguagem e suas tecnologias, matemática e suas tecnologias, ciências da natureza, suas tecnologias, ciências humanas em suas tecnologias. Só quem se safou como livro individual por componente foi língua portuguesa, língua inglesa e matemática. E o que que aconteceu? Eu acompanhei muito, porque eu sou autora de livros didáticos também, né? Eu acompanhei muito isso. Os professores, só quando os livros, o PNLD, chegou às escolas, é que em muitos lugares os professores perceberam o que que significaria de fato a reforma do ensino médio, né? Foi muito chocante para os professores receberem livros que não eram mais livros de história, de geografia, de química, de física. E sim receber aquele material com caráter quase que apostilado, né, juntando tudo sem ninguém entender, porque não era interdisciplinar, era pluridisciplinar, seis volumes desordenados, sem ordem estabelecida, né? Aí de língua portuguesa, um volume só, mais ou menos na dimensão que antes eram os livros de cada volume, com 320 páginas, né? Língua inglesa também com um volume só, matemática a mesma coisa, um volume só, pequeno, com 160 páginas, que não dava nem conta nem de longe do conteúdo de matemática a ser trabalhado no ensino médio, né? Então, tudo muito complicado. E aí, já tentando aqui chegar mais para o fim, né? Já chegando nos dias atuais, o que que a gente vê agora, 2021, 2022? Momentos da pandemia, a gente na eleição presidencial, né? Ainda com Bolsonaro no poder, mas já com Lula candidato, né? Lula solto e candidato e agora eleito, né? Nós tivemos o chamamento para consulta pública do novo Enem. E, gente, o novo Enem, ele vai se pautar na reforma do ensino médio, né? Então, ele teria nesse edital de chamamento, isso daqui seria uma consulta pública. Muita gente respondeu. A gente já vou mostrar até aqui para vocês, né? Simplesmente, bom, a língua que eu defendo de forma com mais afinco, que é o espanhol, está excluída, né? E também ele vai ser por áreas, né? Uma primeira etapa de formação geral com base na BNCC e uma segunda etapa por área, né? Um documento extremamente complicado esse que foi publicado. E foi aí nesse momento, inclusive, que o FIC Espanhol Brasil e a Associação Brasileira de Hispanistas fizeram manifestos contra a retirada do espanhol do Enem, porque a gente sabe muito bem que o Enem tem um efeito retroativo muito importante, né? O Enem muda, aí é que as escolas de ensino médio, inclusive as particulares, vão mudar, né? E aí, na época, o FIC Espanhol Brasil e a Associação Brasileira de Hispanistas fez um documento que foi assinado por 68 instituições, tanto entidades quanto universidades, grupos de pesquisa brasileiros para enviar, né, essa contribuição à consulta, mas nós já sabemos muito bem que nós vamos ser ignorados, pelo menos enquanto a reforma do ensino médio não for revogada, que é o que nós desejamos, né? Então, aqui, já me encaminhando, agora eu queria só dizer uma coisa aqui antes de finalizar. Ontem houve uma reunião do Haddad, chamada pelo Haddad, na transição para o governo Lula. Para essa reunião, nenhuma entidade científica, acadêmica, da área de educação ou de ensino foi convidada. Quem é que foi convidado? Foram convidadas aquelas fundações, né? E uma outra pessoa de uma universidade, eu lembro ter visto Daniel Cara, alguns políticos, né? Então, nós que somos das associações de ensino e de educação, vamos apresentar uma proposta alternativa para o futuro governo Lula, né? Porque nós apoiamos, sim, em maioria, nós que estamos na educação, nós que somos das universidades, nós apoiamos a mudança, né? Numa perspectiva antifascista, mas a gente também não quer o controle do capital, que o controle do capital continue no Ministério da Educação,
né? Nós queremos ser ouvidas e ouvidos, nós que somos das universidades e das escolas brasileiras, né? Então, aqui, já me encaminhando para o final, né, essa reforma empresarial da educação, ela padroniza conteúdos curriculares por meio da BNCC, da BNC Formação, mas também do PNLD, né, e também do Enem, pelo efeito retroativo que o Enem tem, né? Ele impede, essa padronização impede a autonomia e a diversidade, né? Como eu falei, os currículos estaduais e municipais, estaduais principalmente, têm saído como uma reprodução das habilidades da BNCC, com pouquíssimas mudanças, né? Eu já analisei alguns, já participei de bancas que analisam alguns também. Da base, esse documento, essa padronização da base para testagens universais obrigatórias, uma ampliação do SAEB e do Enem, que responsabilizam docentes, escolas, instituições de ensino superior e estudantes, e isso em todos os outros países do mundo que estão implementando ou que já implementaram essa reforma, levaram à privatização da educação, né? Seja por meio da terceirização da escola pública, seja por meio da entrega das escolas públicas ao setor privado. E aí eu termino novamente convidando todo mundo para o FIC Espanhol Brasil, né? Aqui estão as redes do FIC Espanhol, nós estamos lá no Instagram, no Twitter, no Facebook e no YouTube, onde as reuniões do FIC Espanhol são transmitidas, e eu agradeço muito a paciência de vocês por me ouvir e a oportunidade, e aqui estão as minhas redes e os meus contatos. Muito obrigada, e a gente continua conversando daqui a pouco. Muito obrigada, professora Luciana, pela sua apresentação e pelas suas contribuições que nos provocam a pensar, né, sobre essa reforma empresarial e também sobre o nosso papel diante desse cenário, né? E continuando as apresentações da mesa, nós agora vamos ver a apresentação da professora Gladys Plente Quevedo Pereira de Camargo, da Universidade de Brasília. A apresentação é intitulada Políticas Educacionais, Avaliação Educacional e Consequências Sociais. Professora Gladys. Boa tarde a todos. Eu estou com um probleminha na minha câmera, não estou conseguindo religar a minha câmera. Não sei se vocês querem aguardar ou passar para a professora Paula e eu voltaria depois. A não ser que a Tatiana consiga apresentar meus slides, não tem problema nenhum. Eu só não vou aparecer aqui no momento. Você me ouviu? Sim. Professora Paula, a senhora pode apresentar agora? A gente pode trocar a ordem? Posso sim, sem problema. Eu acho que fica bom, inclusive, porque a minha apresentação também foca na BNCC, né? Embora a Luciana não tenha focado só na BNCC, mas eu acho que conversa bastante. Boa tarde, né, a todas, todos e todes, né? Eu tinha pensado inicialmente, né, de conversar um pouco sobre o que conta como letramentos, né, nos componentes curriculares de língua inglesa e língua portuguesa, mas eu vou focar na área de linguagens e mais especificamente na língua inglesa, né? Porque eu achei que ficaria muita coisa, né, para essa apresentação de meia hora. Então, eu vou falar sobre a área de linguagens na BNCC e o que conta como letramentos, né, na área de linguagem. E no percurso da minha apresentação, eu vou falar um pouquinho, né, de uma mudança, né, do multi para o mono linguismo, né, na BNCC, em comparação aos parâmetros e às orientações curriculares que tínhamos anteriormente, também pensando, né, na última versão da BNCC, que é uma terceira versão do documento, né, conversando com a apresentação da Luciana, né, eu vou falar sobre ideologias neoliberais na BNCC, né, e para então focar nos letramentos
deslegitimados, né, na área de linguagens e em brechas possíveis para resistências, né? Pensando que talvez, né, estejamos num tempo não ideal, mas muito melhor para essas resistências, né? Então, a gente vê, né, na BNCC, né, um movimento do multilinguismo para o monolinguismo, e eu vou falar também, né, em consonância com o que a Luciana discutiu do estabelecimento, né, do inglês como única língua estrangeira, né, de oferta obrigatório, né? Isso já é uma guinada enorme para o monolinguismo, né? Mas nessa guinada a gente tem vários eventos, né, que não podem ser desconsiderados quando a gente pensa na BNCC, né? O impeachment da presidenta Dilma Rousseff, lembrando que a BNCC ela começou, né, a ser elaborada lá em 2015, durante o governo da Dilma, né? Mas a última versão ela foi aprovada, né, pelo CNE em 2017, já no governo do golpista Temer, né? A gente vê nesse período, né, uma guinada para a extrema-direita, que culminou com a eleição, né, do Bolsonaro em 2018. Né? Também foi nesse período, entre 2015 e 2016, que ocorreram os debates em torno da primeira versão da BNCC. Eu lembro, inclusive, que na época, né, em 2016, eu era a então presidente da ALAB, e eu e a Dilma, não a Dilma Rousseff, mas a Dilma Mello, que era vice da UFO, né, que era vice-presidente, nós participamos fomos convidadas, né, como membros da ALAB para o debate em torno, né, dessa primeira versão da BNCC. Eu fui, inclusive, no evento do MEC, em que o Mercadante, ainda ministro da Educação, entrega a segunda versão com as sugestões incorporada para o CNE. E eu lembro que na época as pessoas, né, estavam muito preocupadas, né, com a situação política, e gritavam: não vai ter golpe contra a BNCC. Teve golpe, e também, né, a própria BNCC pode ser entendida, né, como problemática, mas a terceira versão da BNCC que é aprovada, ela é muito diferente da primeira e da segunda versão, né, especialmente nos componentes de linguagens, que são os que eu mais conheço, né? E nesse período a gente também tem uma mudança na LDB, né? Então, a gente vê a reemergência da extrema-direita, que, embora tenha sido derrotada nas urnas, eu acho que continua, e imagino que continuará forte, né, politicamente também, né, e no bojo dessa reemergência a gente tem aspectos como o libertarianismo, né, o fundamentalismo religioso, a reciclagem da ameaça comunista, e, embora o neoliberalismo não converse apenas com a direita ou extrema-direita, ele também, né, perpassa governos progressistas, inclusive, né, o capitalismo, né, ele se apropria, né, das pautas progressivas para torná-las mercadorias e tal, né? A gente viu esse nexo sendo ainda mais estreitado, né, no governo Temer e também no desgoverno do Bolsonaro, né? Então, a gente tem, por exemplo, né, nesse nexus neoliberalismo e educação, a defesa da propriedade privada e da liberdade individual, inclusive uma disputa em torno, né, do conceito de liberdade, de democracia, né,
Liberdade se torna, muitas vezes, liberdade de disseminar discurso de ódio, notícia falsa, de agredir o outro, enfim. Né? Os preceitos do mercado como orientadores da vida diária, né? Não é à toa, né, que que a elite empresarial mais... a elite empresarial mais de rapina, né, como diria Gessé Souza, apoia tão fortemente o Bolsonaro, né, e está financiando claramente, né, esses eventos golpistas e antidemocráticos, né, desde os bloqueios na estrada até as manifestações, né, na frente dos quartéis. A gente tem uma formação voltada para o mercado de trabalho, logicamente, que sem questionar, né, as injustiças desse mercado, o desenvolvimento de currículos padronizados, organizados em torno de competências e habilidades facilmente quantificadas. Na primeira e segunda versões da BNCC, a gente não tinha ainda essa organização em competências, né? A gente tinha direitos e objetivos de aprendizagem, e eu acho que isso importa muito, né? E também o Pécio e Flubacher, né, num livro sobre neoliberalismo e educação, eles nos lembram que o neoliberalismo ele tem um caráter processual e complexo, né, que por vezes embaça a ideologia de colonização da língua e da educação. O neoliberalismo, isso acontece em governos progressistas, por exemplo, se apropria, né, das pautas progressivas, tornando-as vendáveis. A Luciana falou, né, sobre isso na apresentação dela, muito bem, né, mas um exemplo claro, né, da lógica do mercado operando na BNCC o interesse, por exemplo, da Fundação Lehman, né, na implementação da BNCC, né, então na página da Fundação Lehman tem, né, uma parte dedicada a políticas educacional e esse enunciado, né, de que a Fundação Lehman, né, apoia organizações e faz parte de coalizões e movimentos que buscam garantir que a BNCC seja implementada com qualidade em todo o Brasil, né? Então, aí fala, né, do engajamento da Fundação Lima em movimentos pela educação, enfim, né? E a Fundação George Lehman, eu li recentemente, parece que ele não é mais o homem mais rico do Brasil, ele é o segundo, né? Porque eu acho que foi... um dos criadores do Facebook, que é brasileiro, parece que ultrapassou a riqueza assim, em 1 bilhão, alguma coisa assim, mas o George Lehman, né, ele é riquíssimo, né, e dono de empresas como Ambev, Submarino, Lojas Americanas, e dentre outras. Aí, né? E aqui a gente poderia destacar também o British Council, né, o Instituto Ayrton Senna, todos pela educação, enfim, que estão claramente nomeados, né, não que tenham participado diretamente da confecção da BNCC, mas são franqueadores, né, do documento, claramente nomeados pelo MEC e consultados também no processo, né. Então, eu analiso, né, a BNCC como um signo ideológico, né, partindo da premissa de Voloshinov, que não há como escapar da ideologia, né, e, portanto, não há neutralidade possível, né, sobre aquilo que des- ou reconstruímos como realidade, verdade, né? A ideologia, porém, portanto, é uma característica inerente ao enunciado e é impossível pensar na BNCC fora, né, desse macro e micro contexto ideológico, né?
Pensando ainda em ideologia, né, no ciclo de Bakhtin, né, Medvedev nos lembra que as concepções de mundo, as crenças e mesmo os instáveis estados de espírito não existem nas cabeças, nas almas das pessoas, né? Eles são materializados a partir de ações, né? Na roupa, nas organizações das pessoas, dos objetos, em uma palavra, em algum material, em forma de um signo determinado, né? Então, lá em 1928, né, Medvedev já nos lembrava que as ideologias, elas são performativas, ou seja, elas são interações com efeitos no mundo social, né? E, portanto, documentos, né, curriculares e políticas curriculares, como a BNCC, têm grandes efeitos, né, no mundo social. Interrelacionada, né, a ideia de ideologias, né, de signo ideológico, eu também trabalho com a concepção de ideologias linguísticas, né, entendidas como atitudes responsivas, né, sobre as línguas, as linguagens, os discursos, os letramentos construídas pelas pessoas no mundo social. Então, todos nós temos perspectivas sobre as línguas, as linguagens que orientam as nossas interações no mundo social. Por exemplo, a ideologia linguística de que a norma padrão, ela é mais legítima do que outras variantes, né? E também a ideologia linguística de que a norma padrão, ela é dada, né? E não é construída para manter determinadas relações de poder, interesses, etc., né? Então, a noção de ideologias linguísticas, ela está totalmente imbricada com outras ideologias sociais, né? Relacionadas à raça, gênero, orientação sexual, idade, profissão, né? Orientação política, etc. A gente não pode entender as ideologias linguísticas segregadas de ideologias de macro-ideologias sociais, né? E Bauman e Briggs nos lembram que a linguagem, né, e, portanto, as ideologias linguísticas, ela tem sido chave para a criação de formas de exclusão, né, e sua conversão ideológica em meios de explicitar as falhas morais e intelectuais de mulheres, pobres e não europeus, né. A tarefa de purificar a língua, né, quando a gente defende, por exemplo, né, Queen English, né, ou o português padrão, enfim, a gente está também nessa tentativa de purificação, né, ou então quando a gente se coloca, né, contra a linguagem neutra, né, há várias tentativas aí de proibir, né, o uso da linguagem neutra, uma orientanda minha foi chamada a atenção porque usou todes, não foi nem todes, foi todas, escrito com X, né, numa comunicação interna entre professores numa escola particular, né, então, quando a gente purifica a língua, a gente também está segregando corpos, né, que usam aquelas linguagens, aqueles discursos, né, que enunciam, né, aquelas plurilinguagens e estamos contribuindo, né, para a sustentação de desigualdades e exclusões sociais. Também vejo políticas, né, de ensino-aprendizagem, como a BNCC, como arenas ideológicas, né, partindo do pressuposto de que todo texto é político, né, que é um pressuposto que decorre, né, também da assunção de que não há como escapar da ideologia. Né? Todo texto, portanto, é marcado axiologicamente, portanto, politicamente. Mesmo
quando a gente pretende, né, que os letramentos ou os textos sejam imparciais, estamos assumindo posições que são inerentemente políticas, né? Portanto, políticas de ensino-aprendizagem, elas não são apenas linguísticas e educacionais, mas políticas em sua natureza, conforme nos lembra Rajagopalan. E como são políticas em sua natureza, elas interagem com valores educacionais, políticos, econômicos, entre outros. Não é à toa, né, que os setores empresariais estejam tão interessados na educação, né? A educação é uma mercadoria no capitalismo altamente rentável, né? Um sistema enorme, né? Que atende só no ensino o PNLD, por exemplo, voltado para o segundo ciclo do ensino fundamental, ele atende cerca de 40 milhões de alunos, né? Então, tem aí um mercado enorme e esses interesses concorrentes, né? Concorrentes ou convergentes, né? Nas políticas curriculares. E Apple e Shoham também nos lembram que, mais do que entender o que está textualizado, enunciado nos documentos, né, curriculares, é fundamental entender os mecanismos e as agendas que não estão explícitas, né, nesses documentos. Aí é assim que eu penso, né, a BNCC, tenho pensado, né, a BNCC como uma arena de disputas político-ideológicas. Eu vou passar essa parte aqui, porque eu acho que a Luciana já contextualizou bem, né, mas o que eu vou destacar aqui, somente o último item, né, que a BNCC, ela começou lá a ser desenvolvida, os debates em torno da primeira versão, né, em setembro de 2015, 2016, e a partir do impeachment da Dilma, né, várias ações e discursos em torno de políticas curriculares, como a BNCC, tentaram deslegitimar e desqualificar as políticas públicas do governo Dilma Rousseff, né? Se a gente pensar em disputas em torno da BNCC, né, podemos sugerir, né, que a BNCC ela ecoa as muitas vozes dos atores, ecoa, né, as vozes plurais dos atores sociais engajados na sua produção, análise e consumo, né? A palavra consumo aqui é proposital, né? E isso envolve instituições acadêmicas, né? Escolas, setores privados, né? Associações como a LAB, Ampol, né? Eu lembro que na reunião que eu e Dilma participamos na época em Brasília, a convite da equipe, que ainda na ocasião era de língua estrangeira moderna, né? Porque foi anterior, né, a reforma, a mudança na LDB do Temer, né? Estávamos a LAB, a Bralic, Brastisson, né? Várias instituições aí, autores e autoras, né, daquele componente que eram tanto de instituições acadêmicas quanto de escolas também, né? E a gente tem os setores privados interessados, claramente, nesse grande mercado educacional. Eu vou pular essa parte aqui, mas isso aqui é só para mostrar que existem atitudes responsivas diferentes em relação à BNCC, a depender do grupo, né, social, né? Isso aqui é um site, né, que chama, eu acho que Libertários, alguma coisa assim, e eles estão ligados, né, a movimentos de extrema-direita, eles acusam, vejam só, a BNCC de comunista e freiriana, enfim, ao mesmo tempo isso circulou, né, na época do centenário de Paulo Freire, né, em vários grupos progressistas, lembrando, né, que o pensamento de Paulo Freire não combina com a BNCC, né,
pelo simples fato de que não dá, né, para você, num país tão grande, né, quanto, e tão plural quanto o Brasil, você ter um documento que imponha um currículo único, né? Maleba, né, é um historiador, nos lembra, né, que documentos como a BNCC, né, eles são, eles têm desvelado a vocação de formar contingentes de mão de obra para o mercado de trabalho, de preferência imunes a qualquer aparato crítico. Aí o interesse, né, de fundações como a Fundação Lema na BNCC. De certa forma, a gente vê isso materializado na textualizado na BNCC, né, nas competências gerais lá do documento, por exemplo, fazer escolhas alinhadas ao projeto de vida pessoal, né, agir pessoal e coletivamente com autonomia, responsabilidade, flexibilidade, resiliência e determinação. Então, o aluno, a aluna, como empreendedor de si mesmo, né, enfim, isso aparece no texto, mas, por outro lado, né, também a gente vê, né, como numa hibridação aí, porque documentos como a BNCC textualizam, né, enunciam concepções de vários atores, né, envolvidos no seu processo de produção, a gente vê objetivos de aprendizagem, como continuar aprendendo, com colaborar para a construção, da consciência crítica, princípios éticos democráticos, inclusivos, sustentáveis e solidários. Então, a gente vê aí ordens de indexicalidade na BNCC relacionadas a vertentes socio-históricas da linguagem do processo de ensino-aprendizagem, né? A gente também vê ideologias conflitantes na área de linguagens, né? Houve um apagamento, né, na terceira versão da BNCC, das relações entre linguagem e poder, linguagem e exclusão, que apareciam mais fortemente no texto da primeira e segunda versões do documento, né? Isso já mostra uma guinada, né, para o monolinguismo, né? Então, a gente vê compreender as linguagens como construção humana, histórica, social, de natureza dinâmica, mas também a gente vê formas de significação da realidade, expressão da subjetividade, e não construção da realidade, construção da subjetividade, enfim, né? A gente vê esse movimento, né, entre ideologias linguísticas que veem a linguagem mais como expressão do que como construção, e ideologias linguísticas que localizam, situam a linguagem histórica, cultural, ideologicamente, né? Em relação ao inglês, né, a gente vê a Thelma Jimenez fez uma fala muito interessante num simpósio que eu e a Vera Cristóvão coordenamos, né, sobre essa concepção de inglês como língua franca, né? Então, ao mesmo tempo que você impõe o inglês como única língua de oferta obrigatória, você evoca a ideia de inglês como língua franca, né? E questiona a prerrogativa do falante nativo, né? Ou a prerrogativa do inglês estadunidense ou britânico, seja lá o que isso for, né? Porque também é um mito essa ideia, né, de inglês estadunidense ou britânico, assim como de português brasileiro, né? Porque somos plurilingües, né? O favorecimento de uma educação voltada para a interculturalidade, né? No entanto, né, o que a gente vê na BNCC, né, no documento em si, né, na proposta de inglês, é um foco no letramento autônomo, né? Não vai dar tempo de eu explorar muito, né, mas os próprios eixos organizadores tratam o texto como unidade autônoma, né? Você tem eixos separados, como oralidade, leitura, escrita, conhecimentos linguísticos e gramaticais, isolado aqui dimensão intercultural, que parece que foi adicionado, né, de última hora,
para dar conta da concepção de inglês como língua franca, né? É, aí você tem assim um total retrocesso, né, em relação a documentos como o PNLD, né, o PNLD não, os PCNs, né, e os parâmetros curriculares nacionais lá da década, final da década de 90, as OCEM do ensino médio de 2006, um foco, né, no desenvolvimento de estratégias de leitura, vocabulário, né. A gramática pela gramática, né? Então, por exemplo, esse eixo, né? Eu não lembro de que ano é, se eu não me engano, é do oitavo ou nono ano, você tem aqui, né? Construção de repertório lexical, pronúncia, acho que é sexto ano, na verdade. Presente simples e contínuo, formas negativa, interrogativa, totalmente desvinculado, né, de qualquer prática de letramento e totalmente incoerente, né, com a concepção de inglês como língua franca que informa um documento. Mesmo na dimensão intercultural, aqui a gente tem habilidades, né? A gente poderia também problematizar essa concepção de habilidades, né? Habilidades do nono ano, né? Mas a gente tem uma visão totalmente limitada, né, da expansão do inglês e pouco problematizado. O que parece aqui é que o inglês, né, é uma língua global que une, né, a gente tem aquela metáfora da aldeia global, né, o inglês como língua global que une todas as pessoas do mundo, sem questionar quem são os excluídos, né, quem são os preteridos, né, desse processo de globalização, é uma visão muito pouco problematizada, né, dessa expansão. E daí eu termino, né, estou controlando meu tempo aqui, que eu tenho 3 minutos, né, eu concluo pensando em resistências possíveis e desejáveis, né. Então, acho que a gente tem que lutar, né, para acabar, né, ou revogar, né, a reforma do ensino médio, ou pensar em outras políticas que não a BNCC, mas enquanto, né, ao mesmo tempo que a gente participa dessas lutas, a gente tem que, que a gente pode, ou eu espero ter, né, um contexto, né, mais favorável para essas lutas, a gente tem que lidar, né, com esse documento e achar brechas, né, para resistências nesse documento, né. Então, acho que é fundamental reinventar as práticas de usos e abusos de recursos semióticos nas trajetórias textuais com as quais nos deparamos na contemporaneidade, levando em consideração, é claro, né, as contingências locais, né, embora seja louvável, né, o foco que o componente curricular de língua portuguesa em maior medida e o de língua inglesa em menor dá aos gêneros digitais e a importância desses gêneros digitais para a inclusão, a gente não pode desconsiderar os contextos, né. Seleção e ou preparação de atividades que formem analistas de discursos capazes de compreender que os recursos semióticos refratam posicionamentos sempre orientados politicamente, perpassados por relações de poder. Então, acho que a gente tem que formar alunos, né, que entendam que os usos e abusos que fazemos com os discursos têm efeito no mundo social, né? Que a ideia de que os discursos não têm efeito no mundo social, de que discurso é uma coisa e ação é outra, que tem dado, né, muito corpo para a extrema-direita, mundo afora, né? Muitos e muitas justificam Bolsonaro falando, não, ele fala isso, mas ele não é assim, é só brincadeira, deixa de mimimi, né? A gente vê essa segregação, e mais do que nunca a gente tem que formar analistas do discurso que entendam que os discursos têm efeito, né, no mundo social. Acho fundamental também o engajamento em desobediências epistêmicas que nos permitam, né, desaprender a lógica colonial ocidental
e também o foco em letramentos de resistência que tematizem questões de gênero, sexualidade, raça, política e outras que foram apagadas da versão vigente da BNCC. Elas estavam na primeira versão, talvez não na medida que gostaríamos, mas elas foram totalmente apagadas, da BNCC e de políticas como o PNLD, por exemplo, né? E aí, né, eu termino aqui com essa foto, né, do mural do Paulo Freire em frente ao MEC, né, em Brasília, na esperança de que tenhamos novos tempos, né, e melhores tempos para a educação e mais espaço para as resistências, né, e com algumas questões, né, que podem orientar o nosso debate, podemos levar para casa também, né, em que medida o futuro que se avizinha favorece ou não essas práticas de resistência, como reconstruir, né, espaços para políticas educacionais decoloniais, né, e em que medida a BNCC possibilita ou não esses espaços. Né. Muito obrigada, gente. Professora Paula, obrigada pelas suas reflexões e pelas suas contribuições, que são muito ricas, né, e problematizam as disputas em torno da BNCC e acabam impulsionando também questionamentos sobre como a BNCC contribui para promover o sufocamento das vozes de pessoas constantemente marginalizadas, né? Bom, dando continuidade aqui à mesa, eu passo a palavra para a professora Gladys. Nós vamos assistir agora a apresentação da professora Gladys Plende Quevedo Pereira de Camargo, da Universidade de Brasília, que tem como título Políticas Educacionais, Avaliação Educacional e Consequências Sociais. Professora Gladys. Muito obrigada, Juliana. Boa tarde a todas, a todos, a todes. Quero começar parabenizando as professoras Luciana e Paula pelas excelentes apresentações, pelas reflexões que elas trouxeram, e a minha apresentação conversa com vários aspectos que elas trouxeram. Quero também dizer à professora Luciana que eu também me junto a ela no apoio ao FICA Espanhol. Aqui na UNB a gente tem um grupo de professores de espanhol muito ativo, muito forte, e nós sempre apoiamos essa volta do espanhol às salas de aula das escolas brasileiras, né? Eu vou trazer algumas reflexões aqui que são mais do ponto de vista da avaliação, né? São mais do ponto de vista técnico da avaliação, tentando refletir um pouquinho sobre o que é impacto e onde a gente enxerga ou não impacto nas políticas que a gente está tratando aqui nessa mesa, né? Bom, então o meu objetivo é discorrer brevemente sobre o conceito de impacto ou consequências sociais da avaliação educacional e discutir o seu papel em relação às políticas que nós estamos aqui discutindo, né? A BNCC, o PNLD e o Enem, no ensino de línguas no Brasil, nos âmbitos micro. Para mim, aqui nessa apresentação, o âmbito micro vai ser a sala de aula e macro, Brasil, né? Eu não vou entrar muito no PNLD, não vai dar tempo, eu vou ficar mais, na verdade, no Enem, que é um exame, né? Então é uma promessa de impacto aí, né? Então vamos lá. Bom, eu vou começar apresentando alguns termos usados já na literatura da área de avaliação educacional, já desde a metade do século passado. Eu coloquei aqui referências da década de 80, já se falava em consequências não sociais, mas em consequências para determinados agentes no sistema escolar, né? Então, alguns nomes que se utilizavam eram, por exemplo, instrução guiada por mensuração, validade sistêmica, validade consequencial, validade retroativa, efeito retroativo, até nós chegarmos à palavra impacto, né? A literatura está repleta de textos, de artigos, de pesquisas que mostram que essa preocupação por verificar quais seriam as consequências da inserção de um exame num sistema educacional ou de uma política de mensuração num sistema educacional causariam,
Né? Então, essa análise ela não é nova. Né? A diferença é que, de uns tempos para cá, a preocupação se voltou mais para as questões sociais. Por isso, a palavra impacto acabou sendo muito mais utilizada, embora ela muitas vezes caia no vazio. Né? A gente, às vezes, não, né, não percebe as pessoas definindo o que é impacto. Né? Acaba sendo um construto sem definição. Né? Então, eu trouxe aqui uma definição, dentre as muitas que a gente acha na literatura, eu trouxe uma para a gente refletir. Então, o que, que seria impacto? Né? Que está no título dessa mesa aqui. É o efeito de um teste nos candidatos, e aqui você pode entender efeito de políticas, né? Políticas públicas da área educacional. Mas é o efeito de um teste nos candidatos, em outros personagens envolvidos, como professores, pais, administradores escolares ou elaboradores dos testes, nos sistemas educacionais ou na sociedade. Então, a partir de meados no início dos anos 2000, na verdade, a preocupação social acabou atingindo outros agentes, né, outros personagens do sistema educacional. No início, pensava-se apenas nos alunos. Depois, passou-se a pensar também que pode afetar professor, pode afetar coordenador, diretor de escola, gestores educacionais estaduais e por aí, né, aí por diante. Né? Bom, a preocupação mais crítica com essa testagem, né, começou de uma forma um pouco mais forte quando Elana Shohami publicou esse livro chamado The Power of Tests, que foi em 2001. Esse livro ele resultou de uma série de discussões que estavam sendo feitas antes, né, dos anos 2000. Elana Shohami é uma pesquisadora, professora israelense, em um país em que é muito forte a cultura de exames, né? E ela se preocupava muito com o caráter de exclusão que esses testes traziam, né? Então, ela publicou esse livro, The Power of Tests, e inaugurou na área de avaliação uma vertente que se chama Critical Language Testing, né? Que, se a gente for traduzir literalmente, seria testagem crítica de línguas ou avaliação crítica de línguas, né? Na perspectiva de Shohami, os testes são ferramentas poderosas na educação e na sociedade que podem levar a consequências não intencionais que precisam ser examinadas e avaliadas. É o poder dos testes, especialmente aqueles de alta relevância, um teste de alta relevância é aquele que atinge muitas pessoas e decide a vida das pessoas, como o Enem, por exemplo, né? Que faz com que os alunos candidatos ao teste e os sistemas educacionais mudem seus comportamentos e estratégias educacionais à medida que se esforçam para ter sucesso nos testes devido ao seu impacto negativo. Então, Shohami já chamava a atenção para esse perigo dos testes, né? Bom, a partir dessa perspectiva crítica, surgiu esse pressuposto, né, que conversa também com o que a Paula acabou de apresentar. O ato de testar, ele em si nunca é neutro, mas sim um produto e um agente de agendas culturais, sociais, políticas, educacionais e ideológicas que moldam a vida de participantes, professores e alunos, né? E a gente poderia ampliar, moldam a vida da sociedade como um todo, como a gente pôde ver pelas apresentações da Luciana e da Paula, né? Existem algumas perguntas, alguns questionamentos que têm que surgir quando a gente olha para a inserção de um teste num sistema educacional nacional. Então, um dos questionamentos é que modelos, né, educacionais esses testes ou esse teste promove? O que e quais agendas estão por trás dos testes? Até que ponto os resultados dos testes são absolutos e prescritivos ou abertos à discussão e interpretação? E que tipo de consequências na vida real os testes ocasionam nos participantes? Né? São questões que a gente tem que se fazer como sociedade e, mais importante ainda, como docentes. Né? O que está por trás dos testes?
o que, que eles ocasionam. E, na verdade, essa reflexão ela não vale só para testes de larga escala como o Enem. Ela vale para todo teste, todo exame que a gente vê na sala de aula, na escola, né? Normalmente a gente não usa a palavra exame para provas de sala de aula, né? Mas a gente pode usar aí como sinônimos, né? Bom, existem então, derivados dessa perspectiva mais crítica, alguns princípios da avaliação contemporânea, né? O primeiro deles é a gente ter a consciência de que exames ou testes estão inseridos em um contexto econômico, político, social e educacional, né? Outro princípio é que o uso que se faz dos exames e seus resultados é de extrema importância devido às consequências, ou ao impacto, se vocês preferirem, que ocasiona, né? O impacto de um exame varia conforme o personagem ou o agente envolvido. Então, eu posso ter o impacto do Enem, por exemplo, de uma forma sobre um professor e de outra forma sobre o diretor da escola. Então, varia. O impacto de um exame, ele pode ser positivo, ele pode ser negativo, ele pode ser nulo. Então, não há um determinismo, né? Toda vez que eu insiro uma política educacional na forma, por exemplo, de um exame, eu vou ter garantia de um impacto positivo? Não, isso não existe. Eu vou ter garantia de um impacto negativo? Também não, né? Eu vou ter um impacto nulo, não vai acontecer nada? Também não. Então, para que a gente tenha esse diagnóstico, né, que tipo de impacto aquela política está ocasionando, é preciso haver análises. Eu já vou chegar nisso já já. Tem a ver com esse próximo princípio, né? A análise do impacto do exame é elemento crucial da sua validação no contexto em que ele se insere, né? Eu vou insistir bastante nessa questão da análise do impacto, porque isso é uma coisa que não é pensada no Brasil e não é feita no Brasil, né? Bom, outras questões que são bastante relevantes para a gente pensar, né? Qual é o impacto, se uma sociedade decide inserir, aí no caso nem sempre é a sociedade, né? O governo, são as autoridades, né? Se decide inserir uma política educacional na forma de um exame, ou de um programa de livro didático que seja, ou de um documento que representa um currículo nacional num sistema educacional, qual o impacto positivo que essa política ou esse exame pretende ocasionar? Para quem? E de que forma ou formas esse impacto vai poder ser identificado? O que nós podemos ocasionar? O que nós queremos ocasionar? E como identificar isso? Outra questão é como assegurar que o impacto será de fato benéfico para os agentes envolvidos. Porque apenas, novamente, né, vou repetir, apenas a inserção dessa política ou desse exame não vai garantir que o impacto seja benéfico. Outra questão é como assegurar que as decisões tomadas com base nos resultados do exame serão benéficas para cada um dos agentes. Outra questão, quais os possíveis impactos negativos da aplicação do exame? Quais os possíveis impactos negativos do uso dos resultados do exame? E um último questionamento colocado por Bachmann e Palmer é como mitigar os possíveis impactos negativos ocasionados? Vejam que são perguntas muito importantes para a gente refletir e, na verdade, toda vez, toda a equipe que mexe com um exame de alta relevância deve pensar nessas questões, ou com políticas, né? Políticas que incidem sobre nós. Bom, eu tentei fazer aqui um infográfico para refletir um pouquinho sobre o Enem, né? Que é o nosso grande exame nacional aí, né? Vocês devem se lembrar que quando o Enem foi criado, em 1998, ele era um exame de saída, né? Era para ser feito de forma voluntária, pelos alunos egressos do ensino médio, com o intuito de verificar a aprendizagem daquele, né, daquela fase de ensino, né, que é o ensino médio. O discurso que corria na época era de que o Enem ia melhorar a qualidade do ensino médio. Só que não havia, na época, nenhum plano de verificação desse impacto,
né? E nenhum plano de acompanhamento da implementação desse exame, né? Bom, por volta de 2005, vocês talvez se lembrem também, pela primeira vez o Enem passou a ser, foi usado no ProUni como exame de entrada, né? Como exame de admissão. E aí o Enem deixou de ser um exame de saída para ser um exame de entrada. E hoje é o que a gente tem, né? O Enem, na verdade, ele perdeu essa característica de exame de saída e se transformou num grande vestibular nacional, né? Um grande exame de entrada. São questões completamente diferentes. Um exame de saída é completamente diferente do exame de entrada, né? Um exame de saída olha para trás, um exame de entrada olha para frente. Então, a gente já tem aí uma mudança drástica no DNA da prova, né? Embora tanto o Enem exame de saída quanto o exame Enem de entrada tenham sido concebidos, né, e o exame foi lentamente, gradativamente modificado ao longo dos anos, tenham sido concebidos a partir das diretrizes curriculares nacionais, né? Vocês devem se lembrar também que na época em que o Enem era exame de saída, né, final dos anos 90, iníciozinho dos anos 2000, nós tínhamos o PNLD do ensino fundamental em 2011 e o, em 2012, ensino médio, que também receberam o impacto já da existência do exame, o exame ditando para os elaboradores, né, dos materiais didáticos, como proceder dentro da elaboração daquele material. Já no ano de 2009, nós tivemos a inserção do inglês no PNLD e em 2010 do espanhol, né? Também ainda à luz das diretrizes curriculares nacionais, né? O fato é que a inserção do Enem provocou um efeito cadeia no PNLD, né? E na própria compreensão do que era exame, um exame nacional pela sociedade, né, que rapidamente assimilou a ideia de utilizar o Enem como um exame de entrada nas instituições de ensino superior. Bom, prosseguindo aqui, perdi meu mouse, cadê? Tá aqui. Se a gente for olhar agora rapidinho para a BNCC, eu não vou, lógico que a Paula já fez uma excelente análise da BNCC, ela também mencionou os eixos da língua inglesa, como eu coloquei aqui. Se a gente for olhar só para BNCC, leitura em língua inglesa, e comparar com as diretrizes curriculares nacionais, a gente vai ver que não houve muita mudança em termos de preceitos básicos, né? Como a Paula destacou, ainda é um eixo separado, né? A gente tem ainda essa tradição separada, né? Mas a gente percebe que não houve grandes alterações em como se entende a leitura na perspectiva do ensino e da aprendizagem da língua estrangeira. Bom, agora vamos pensar um pouquinho no impacto do Enem, né? Se a gente olhar para a nossa sociedade, e aí a minha proposta era olhar no micro, né, na sala de aula, e no macro. Eu vou começar aqui pelo micro. Se a gente pega, eu peguei aqui um exemplo de uma questão de 2010 do Enem e um exemplo de uma questão de 2019. Eu nem vou entrar aí no mérito dos problemas enfrentados pela elaboração do Enem, principalmente nos últimos anos, né, em que houve sérias ingerências na elaboração do exame, por questões ideológicas, né? Então, a avaliação nesses últimos anos, ela comprovou para nós o quanto ela não é neutra, né? Mas voltando aqui à minha questão de 2010, o que a gente observa, né? E também pela própria experiência de contato com professores, né? Parece-nos que o grande impacto do Enem nas salas de aula foi a questão do olhar para os gêneros discursivos, né? A gente viu que professores passaram a se preocupar mais com multimodalidade, passaram a se preocupar mais em olhar anúncios, cartazes, né? Como essa questão de língua inglesa aqui que tem uma imagem.
também passaram a trazer outros gêneros, como esse exemplo de uma questão de espanhol que traz um trecho de uma poesia, né? Então, isso entrou na sala de aula, isso foi um impacto. Será que ele foi positivo? Será que ele foi negativo? A gente não sabe. Né? Pode ser que tenha sido muito positivo, né, trazer esses gêneros discursivos para a sala de aula. Né? Muitos professores intensificaram esse trabalho com os gêneros. Mas nós não podemos afirmar, porque não há pesquisa sobre isso. Nós não temos dados para afirmar uma coisa dessa. Né? Mas, de qualquer forma, é observável, se você conversar com professores, que o gênero passou a fazer parte da grande maioria, né, do trabalho da grande maioria dos nossos docentes. Né? Agora, falando um pouquinho do impacto na sociedade como um todo, né? Eu trouxe essas imagens, a professora Luciana também mostrou nos slides dela algumas imagens, né, que conversam um pouquinho, que é o impacto de Antony na sociedade. Então, o que, que a gente tem aí? A gente vê hoje cursos preparatórios para o Enem, aulão pré-Enem, curso pré-Enem, sites que apresentam o que, que vai cair no Enem, o que, que mais cai no Enem, né? E o ranking das escolas. É muito fácil você entrar na internet e ver o ranking das escolas em cada estado, em cada cidade. E muitos pais escolhem as escolas onde vão matricular seus filhos pelo ranking. Né? E aí a gente tem que se perguntar, até que ponto isso é positivo? Esse ranking significa o quê? Significa que, de fato, a qualidade de ensino ali é melhor? Né? Significa que, de fato, a aprovação que aqueles alunos têm no Enem, apesar do Enem não, né, não ser um exame de aprovação, ele é um exame de classificação, né? Mas significa realmente que é porque a escola está bem, porque eles foram bem classificados? Esses questionamentos, né, têm que ser feitos por todos nós, né? Na minha visão, é esse o grande impacto que a gente vê socialmente. A gente não tem nenhuma garantia, nenhuma pesquisa que nos mostre se a qualidade do ensino, de fato, mudou. Então, é quase uma política, vou usar uma expressão aqui que eu não gosto muito, mas é uma política meio farsante, né? É quase que para inglês ver, né? Muito bom. Eu vou para frente agora aqui. Quando a gente estuda impacto, né? Existe muita literatura nessa área para a gente estudar impacto e consequências sociais da avaliação. A gente vê que para você analisar seriamente se há impacto e como esse impacto se configura, você precisa de várias coisas. Você precisa pensar em várias coisas. Você precisa, como eu já falei, ver o modelo educacional que aquela avaliação privilegia. Você precisa ver a agenda ideológica, cultural, né, social que está por trás daquela elaboração, daquela proposta, daquele construto. A gente precisa saber o que vai fazer com os resultados. Né? Se é só para classificar aluno, isso é tudo que a gente quer? Né? É para isso que serve o resultado de um exame? Né? A gente tem que ver quais são os agentes impactados e qual a forma pela qual esses agentes estão impactados. Né? Como por agentes, eu quero dizer alunos, professores, coordenadores, né? Enfim, todas as pessoas, né, envolvidas aí. Eu tenho que ver também como eu vou verificar esse impacto, eu tenho que ter uma política de análise, justamente para servir, para retroalimentar o processo de forma positiva, né? E eu tenho que ter clareza sobre o que eu quero dizer com impacto positivo na minha sociedade. Eu tenho que também analisar e prever quais serão os impactos negativos para que eu possa mitigá-los, para que eu possa diminuí-los. E eu tenho que ter uma sistemática de acompanhamento. Né? Então, ao analisar todos esses aspectos, a gente vê que impacto é um fenômeno extremamente complexo e que tem que ser lidado, tem que ser trabalhado, tanto a elaboração da avaliação
quanto toda essa análise macro que se deve fazer da sua inserção no sistema educacional por pessoas que entendem do assunto, por pessoas que têm um comprometimento, de fato, com a melhoria educacional da escola pública. Bom, eu vou passar para o próximo slide e acelerar um pouquinho, porque começou a chover aqui em Brasília e às vezes as coisas complicam um pouquinho quando chove muito. Bom, eu estou finalizando já, conversando um pouquinho com o final da fala da Paula. Nós temos o Enem, nós temos a BNCC, que incidem sobre o PNLD, né? Eu esqueci de falar também que, no momento, né, do jeito que está agora, o Enem, como política pública de avaliação, ele está divorciado da BNCC, né? Mas como acho que foi a própria Luciana que já trouxe, né, a informação, já há esse plano de rever o Enem, né, para que ele se alinhe à BNCC. O que, na minha visão, vai ser um pouco problemático por uma série de questões, principalmente devido aos eixos que a BNCC privilegia, os eixos da língua inglesa, né? Eu estou falando principalmente da língua inglesa, que é a minha área, né? Bom, então, para encerrar aqui, se a gente considerar que nós somos 27 estados mais o Distrito Federal, nós temos quase 30 mil escolas de ensino médio públicas e privadas no Brasil. Esses dados são do Censo 2020, né, do Censo Escolar. Nós temos pouco mais de 7 milhões e 500 mil alunos do ensino médio e pouquinho mais que 172 mil professores de inglês na educação básica brasileira, pública e privada. É muito complicado considerar que a inserção pura e simples de uma política eu não vou dizer mal elaborada, mas eu vou dizer pouco refletida, como o Enem, né, como a BNCC, que a gente sabe que há sérios problemas, e o PNLD, que também tem sido sujeito às variações ideológicas, em vez de estar, sim, a serviço da educação, de fato, fica muito difícil a gente ter um currículo nacional padronizado, né? Fica muito difícil a gente achar que inserir um exame vai causar uma onda de benefícios pelo país afora. É preciso que a gente pense com muito carinho na avaliação e nessas políticas que derivam da avaliação, né? Porque quer queira, quer não, o exame causa, do jeito que está agora, impactos primordialmente negativos. Para encerrar, eu queria fazer um gancho com a fala final da Paula, que ela falou de resistências possíveis e desejáveis e de práticas de resistência, né? Do meu ponto de vista, uma das formas da gente resistir e uma das práticas de resistência é a gente desenvolver o que a gente chama de letramento em avaliação, que é conhecer mais sobre avaliação, saber mais o que está por trás da avaliação, para que a gente saiba criticar, para que a gente saiba reivindicar, para que a gente saiba propor mudanças e para que a gente saiba barrar o impacto pernicioso que avaliações de larga escala, como nós temos no Brasil no momento, né, que só impacta, como nós vimos, na sociedade de uma forma negativa, continue agindo sobre os nossos docentes. Então, eu defendo, assim como vários outros colegas, que a gente saiba mais sobre avaliação, não para ser submisso, mas para saber criticar, para saber ter um olhar afinado e afiado para entender o que está por trás, não só de exames de larga escala, mas também das provas, dos testes que são aplicados dentro das escolas, muitas vezes espelhando o que acontece em escalas maiores, né, como no Enem, e usando a avaliação com impactos negativos também no contexto micro, usando a avaliação como punição,
como classificação, como ranqueamento, e não como uma forma de impulsionar o ensino e aprendizagem, né? Eu agradeço a atenção de vocês, aqui estão as minhas referências e me coloco à disposição. Obrigada, gente. Convocação para pensarmos sobre letramento em avaliação, né? Que é realmente algo que a gente não costuma, eu enquanto professora, e já vi muitos colegas também, a gente não costuma refletir muito sobre os impactos das políticas educacionais da forma como a senhora apresentou aqui para a gente hoje. Eu acho que, infelizmente, por conta do tempo, a gente não vai poder abrir muito para o debate, né? Eu vou finalizar aqui agradecendo a participação das professoras e parabenizando, né, as professoras Luciana, Paula e Gladys por enriquecerem o debate aqui proposto sobre os impactos de políticas educacionais no ensino de línguas. Tá? E o evento continua hoje ainda, convido a todos para participar. Boa noite.